Olá, muito boa noite para você. São 19 horas e mais um minuto. Estamos iniciando a edição do Esporte RCL desta terça-feira para levar para você mais uma grande apresentação do nosso programa RCL Esportes pela Rádio Cidade Legal. Você, a partir de agora, já recebe aí no seu, quem está acompanhando a nossa transmissão pelo Facebook, recebe aí as imagens aí do nosso estúdio. E hoje também estamos aqui Ari Domingues apresentando a nossa equipe de esportes. Estamos aqui lá do lado esquerdo o Fábio Antunes, aqui no meio o Fernando Garcia, aqui do meu lado o Paulo Vasconcelos, né? O Paulo vem para integrar a nossa equipe aqui, mais um colaborador que a gente tem, né? O professor Paulo, né? Que também trabalhou com as divisões de base do São Bento, hoje atualmente é treinador da equipe do São Bento de amputados, já passou também por equipes como o Grêmio Osasco, o L Esportes, né? Tem formação de treinador de futebol pela CBF, de maneira que é uma pessoa que vai agregar muito para a nossa equipe, para levar para você que acompanha a RCL, informação com mais conteúdo, com mais qualidade, com mais responsabilidade, né? Com muito mais informação, e o Paulo vai ajudar muito a nossa equipe e vai participar das nossas jornadas esportivas. Ô Paulo, seja bem-vindo, viu, Paulo? Boa noite a todos, né? É um prazer muito grande fazer parte dessa equipe aqui que tenho acompanhado há algum tempo já. E muito legal pelo convite, muito gostoso falar sobre futebol, gosto bastante. E o que eu puder colaborar e aprender com vocês, vou aprender a cada dia. E muito, muito importante é falar sobre futebol, é a coisa que eu mais gosto, eu acho importante para todo mundo que está assistindo e está nos acompanhando, a gente poder agregar um pouquinho e aprender com eles também. Beleza, esse é o Paulo, daqui a pouco ele dispara a falar, viu, gente? Pode ficar tranquilo, que o cara sabe muito, viu? No caminho a gente vinha conversando um pouquinho aí, e o Paulo tem muita informação para passar para a gente. Então, aqui o Ari Domingues, cumprimentando você que está acompanhando a gente aí pelo programa dessa terça-feira, RCL Esporte, lá na ponta esquerda o Fábio Antunes, o Fernando Garcia, o Paulo Vasconcelos, mandando um abração para você. Daqui a pouquinho a gente começa o nosso programa. Vamos dar um alô primeiramente aqui para o pessoal que está dando um apoio para a gente aqui, né? Tem o Despachante Avenida. Olha aí, o telefone é o 015-991-527977. Esse é o WhatsApp, né? Fica na rua Visconde Rio Branco 99. Vem com a gente, Doce Cíntia Morena, de Salto de Pirapora. Tem o WhatsApp 015-998-376686. Pão de mel tradicional, no pote, né? Pão de mel natalino, bolo bem casado, bolo churros no pote, tem, enfim, muita as delícias do pão de mel da Cíntia Morena em Salto de Pirapora, desde 1998. Anote aí o WhatsApp 015-998-376686. Também está com a gente aí Capelo Automóveis, na Avenida Mário José Azevedo, 160, no Piazza di Roma, Sorocaba. Olha o zap 015-997-52-2345, 997-52-2345. Carros revisados, garantia, o melhor preço e avaliação do seu usado. Contate pelo Whats, fale com o pessoal lá da loja, com o Ricardo Capelo. Lá tem um atendimento personalizado. Também conosco, JP Pereira, distribuindo saúde e produtos integrais. Mais de 70 produtos de fabricação própria. Visite o site www.jppereira.com.br, atendimento pelo telefone 3221-8961, disponível nas redes de supermercado de Sorocaba, os produtos da JP Pereira. E também conosco em Poro Gastronômico, na Visconde de Cairu 221, delivery 996580303, lá 20 opções de salada, 5 tipos de carnes e massas, buffet por quilo e por pessoa. Anote aí o WhatsApp 996580303, o Emporo Gastronômico fica ali na rua Visconde de Cairu, número 221. Bem, vamos começar conversando aqui, falando sobre o nosso, inicialmente aqui nesse primeiro bloco do programa, né? A gente vai falar sobre o São Bento, discutir aqui, falar alguma coisa, enfim, fechar, né, essa jornada do São Bento aí nessa série
A2 do Campeonato Paulista, né? O São Bento que teve uma primeira fase regular e tal, né? Mas conseguiu chegar, conseguiu reagir na parte final, chegou bem, né? Importante é chegar entre os oito, né? E chegou e acabou passando para a fase seguinte do campeonato, depois cresceu muito a equipe, né? Nas quartas de finais pegou o time do 15 de Piracicaba, venceu aqui em Piracicaba, venceu aqui em Sorocaba, venceu também em Piracicaba, aquele placar de 5-1, né, que vai ser inesquecível, né? Depois enfrentou o time do Oeste, um bom time. Aqui em Sorocaba, o Oeste começou vencendo o jogo por 2-0, o São Bento foi buscar o empate, e aí já na cidade de Barueri, o São Bento também conseguiu aquele empate heróico, né? Conseguiu o gol no último minuto de jogo, levou a cobrança para as penalidades, levou a decisão para as penalidades, mas acabou vencendo, né? E aí o São Bento chegou na final do campeonato. Então o São Bento fez duas, nas quartas e finais, aí na semifinal, logicamente que é um que importava, né? Porque levou o São Bento para a Série A1 do ano que vem. O São Bento fez aí quatro partidas, né, fantásticas, né? Realmente foi a melhor participação do campeonato, foi nessas quatro partidas aí. Aí na partida, já na fase final, aqui em Sorocaba, o jogo empatou 1-1. Naquela oportunidade, talvez tenha sido o momento que o São Bento deixou escapar o campeonato, porque tinha ali a oportunidade, né? Jogou uma grande partida. O goleiro Wagner, que inclusive era o reserva do time da Portuguesa, né? Acabou fazendo uma partida fantástica aqui e o jogo acabou terminando 1-1, né? Talvez se o São Bento conseguisse levar uma vitória daqui, a história do campeonato seria outra, né? Mas aí foi para o Canindé e a gente sabe que lá no Canindé realmente é difícil, né? Eu dizia que o time da Portuguesa também não era nada daquilo, né? Mas acontece que o time da Portuguesa foi um time regular durante tanto campeonato, né? Teve uma maior pontuação, teve a melhor campanha, né? Defesa menos vazada e tudo mais, então isso tem que ser reconhecido, né? E aí ficou muito difícil para o São Bento lá. O São Bento, nessa partida final, já não repetiu a atuação daqui de Sorocaba, contou com a infelicidade da sua defesa lá, acabou fazendo dois altos gols, né? Dois gols contra, e aí não teve poder de reação. Mas o importante é que o São Bento subiu. Vamos falar primeiro com o Fábio Antunes lá na ponta esquerda aí, Fábio. Falar sobre esse acesso do São Bento aí, né? Como que você sentiu aí? O que que faltou pro São Bento, Fábio? Boa noite, amigos da RCL. Muito boa noite a vocês. Muito boa noite, Paulo. Seja bem-vindo à nossa equipe aqui. Bom, São Bento, acho que faltou aquela cereja do bolo, que era o título, né? A conquista em si, que era o acesso, o Paulo conseguiu. O São Bento trabalhou esse campeonato já visando o acesso, né? O Paulo falava que era importante chegar com a equipe entre os oito e depois tentar a classificação, foi o que ele conseguiu. Das quatro partidas que você mencionou que o São Bento foi, foi espetacular, vamos dizer assim, né? Se a gente pode usar esse termo, eu colocaria até a quinta partida, que foi um empate contra a Portuguesa. Para mim, foi uma das melhores partidas do São Bento na temporada. O São Bento mostrou um poder de reação, tomou um gol aqui e logo em seguida foi buscar o gol de empate. O São Bento não caiu aqui em Sorocaba, ao contrário, poderia ter saído daqui de Sorocaba com uma vantagem, poderia ter vencido o jogo, mandou no jogo aqui em Sorocaba, mas de fato não aconteceu. A Portuguesa foi mais time na final, a Portuguesa mostrou uma postura em campo, apesar de não jogar bem também, não dou crédito à Portuguesa em si, mas o São Bento na última partida ele não jogou, ele estava meio irreconhecível, não foi aquele mesmo São Bento que disputou partidas anteriores melhores, partidas que conseguiu colocar a bola no chão. Nesse jogo, inclusive, por fatalidade, dois gols contras, né? No primeiro tempo e depois um gol contra no segundo tempo. O que a gente pode colocar aí que a Portuguesa foi merecedora do título, a gente não vai falar ao contrário disso, né? Foi a melhor campanha na primeira fase, manteve a boa qualidade, e acho que somente uma derrota, que se não me falha a memória, para o Rio Claro. Não foi nem para o Rio Claro, foi para o... foi para o Rio Claro durante a fase de classificação. Mas depois ela conseguiu se manter. Ela jogou um bom futebol, conseguiu passar de fase com uma vitória jogando em Rio Claro e depois receber no Rio Claro um empate. Nesse jogo de Rio Claro, até achei assim, pensei, o São Bento passou com mérito contra o Oeste. Foi lá buscar o resultado contra o Oeste. Jogou uma das melhores partidas contra o Oeste. Para mim, ele chegaria com toda certeza ao título, mas é que é aquilo, né? O futebol é jogado, o futebol entra nas quatro linhas, o futebol se decide em detalhes. Infelizmente, o detalhe foi
pior, né, vamos dizer assim, para o São Bento. E a consequência foi o vice-campeonato. Mas para mim, com muito mérito, o São Bento mereceu sim o vice-campeonato. A gente tem que exaltar esses jogadores que aqui estiveram. Serginho, o Eliandro, o Sacomã, até o Bolt fez uma bela de uma partida. O Cristiano Guerreiro, para mim, um dos melhores jogadores do São Bento. O Marcos Nunes, que até na última partida não chegou tão bem, mas o Lucas Lima. Ou seja, o São Bento teve um time competitivo, que era o que o Paulo precisava para pelo menos mandar o time para um, que foi o que ele fez. E aí, Fernando? Como é que é? Dá para ser campeão? O que aconteceu lá no Canindé, hein, Fernando? Boa noite a todos, boa noite também aos ouvintes aí da RCL. Dava para ganhar sim, Ari. É que naquele jogo especificamente, o São Bento não jogou bem, não conseguiu se impor, né? A Portuguesa a gente já destacou aqui a melhor campanha, jogadores importantes, né, experientes, e dificultou as ações do São Bento durante a partida, né? Mas a chance do São Bento eu acho que era aqui em Sorocaba mesmo, né? Porque criou inúmeras chances, né? O goleiro Wagner estava inspirado naquela ocasião, não permitiu que o resultado fosse favorável, né? Mas assim, eu gostaria de destacar o trabalho do Paulo Roberto, né? Que ele conseguiu aí um resgate da mentalidade vencedora, do respeito, a autoestima da torcida. Ele conseguiu recuperar tudo isso, o prestígio. Então hoje o São Bento é uma equipe difícil de ser batida, vem de cara a derrota. O espírito que ele implantou nesse time também, jogadores guerreiros, voluntariosos, tudo isso conta, né? Tudo isso vale a pena a gente destacar, aplaudir, né? Então é uma segunda colocação muito digna que o São Bento consegue, levando em consideração as dificuldades todas, né? Porque a gente sabe que no futebol a estrutura é importante, os investimentos é importante também, mas você tem que ter a paixão, você tem que ter a garra, você tem que ter a disciplina, e isso ele conseguiu implantar no São Bento, Ari. Bem, esse é o jeitão do Paulo, do treinador mesmo, do Paulo Roberto, né? É um time, os times do Paulo Roberto são equipes difíceis de serem batidos, né? E agora vamos perguntar para o Paulo aqui, Paulo, o que faltou, hein, para conquistar esse título aí, né? Eu acho que assim, subiu, né? São Bento entrou no campeonato para subir, nós temos mais aqui comemorar, né? Mas a gente sempre quer mais, né? E a partir de a gente observar o que faltou, né? Depois nós vamos discutir, né? A questão de equipe de base, né? Como é que vai ser, o que espera do São Bento, né? O que você acha que faltou, então, o Paulo? O que você sentiu do campeonato todo aí? Então, o São Bento, quando ele entrou na Série A2, o objetivo dele era o acesso, né? E eu divido a Série A2, porque quando tem uma série de acesso, você joga dois campeonatos, né? O primeiro para você classificar entre os oito, e aí o segundo, que é o campeonato para você subir. E o Paulo Roberto, ele foi muito feliz, porque ele conseguiu resgatar aquele espírito que o São Bento teve durante aquela passagem dele lá em 2015, 2013, que foi aquele resgate daquele time que tinha uma defesa sólida, uma equipe que conseguia dentro de casa o seu resultado, aquele 1-0, mas conseguia dificultar muito para o adversário. Então na fase final, nos jogos contra o 15, nos jogos contra o Oeste, o São Bento foi, tirando aquele primeiro tempo, o jogo contra o Oeste, que eu acho que o Oeste dominou muito o São Bento ali naquela primeira etapa, mas nos outros tempos e nos jogos contra o 15, o São Bento ele teve o controle do jogo, mesmo às vezes ficando sem a bola. No primeiro jogo contra o 15 aqui, ele ficou com um jogador a menos, e o Paulo conseguiu, através do seu estilo de ver futebol, do seu estilo de armar as equipes, ele conseguiu introduzir essa mentalidade para os jogadores. Então os jogadores confiavam muito no Paulo Roberto, acreditavam no que ele falava, e o São Bento conseguiu fazer aquela mentalidade de acesso, né? Que o Paulo Roberto é o rei do acesso, né? Então, ele conseguiu colocar na cabeça dos atletas a importância da doação para a equipe. Até conversando em off aqui, para mim, o time do Oeste, tinha mais qualidade do que a Portuguesa e mais qualidade do que o São Bento. Porém, tecnicamente, e a entrega dentro do campo, a Portuguesa e o São Bento
acabaram mostrando dentro e foram conseguiram um acesso. No último jogo, na final contra a Portuguesa, o São Bento ele veio naquele embalo do final do jogo contra o Oeste, né? Aquele jogo épico, aquela vitória no gol de empate, no acréscimo, o goleiro pegando 3 pênaltis. Então, o Paulo Roberto conseguiu, mesmo com os desfalques, ele conseguiu trazer aquele jogo para o jogo de quinta-feira. Então, o São Bento entrou dentro do campo muito animado, trazendo aquela bagagem do jogo do acesso e colocou dentro de campo. E ele conseguiu dominar a Portuguesa, que foi uma das poucas equipes que conseguiu isso na competição. Porque a equipe da Portuguesa era uma equipe muito regular, ela não era uma equipe tecnicamente brilhante, mas era uma equipe muito eficiente, era uma equipe muito regular. E o São Bento conseguiu impor, tanto é que o resultado, se não fosse o goleiro Wagner, seria no mínimo 3-1. Teve o gol anulado pelo VAR e teve aquele lance da bola na trave, né? Fora as defesas do goleiro. Então o resultado 3-1 seria... E aí eu acho que o São Bento conseguiria assim, o título. Porém... É, por isso que já a opinião aqui é que perdemos aqui, né? Isso, perdemos aqui. Aí não dava, foi pra lá já... E aí a hora que ficou empate, chegou lá, o São Bento, o próprio time, acho que já sentiu que tinha chegado no seu limite, né? E aí o time deu aquela... Vamos jogar... Porque o nosso objetivo já foi concluído, a nossa missão foi cumprida. Tinha perdido 2 jogadores importantes, sim, também, sim, né? Sim, sim, é. Sim. Tirou um peso, né? Isso. Tirou um peso dos jogadores e eles entraram mais tranquilos, vamos dizer assim. É, eles conseguiram alcançar o objetivo da temporada, né? Que era o acesso. E aí você dá o máximo, você trouxe aquele para o primeiro jogo, você não conseguiu o objetivo que era a vitória. No último jogo, não vamos dizer que o São Bento entrou para cumprir tabela, porque era uma final. Mas o São Bento, ele já sabia que o empate seria o máximo que ele conseguiria. Ele não jogou ali com o título, ele jogou para cumprir ali, fazer o protocolo. Se não levasse gol, tanto é que não levou gol, né? Acabou fazendo os 2 gols contra, né? Seria, e jogaria tudo pelos pênaltis, mas infelizmente acabou sofrendo 2 gols contra, mas o importante é que conseguiu o acesso. É, e outra, tá jogando no Canindé contra a Portuguesa, é o melhor time do campeonato, né? E com 12 mil torcedores lá da Portuguesa, uma parte da torcida do São Bento também esteve lá, representando bem, apoiando a equipe, né? Então realmente ficou difícil, né? Mas tá aí, agora o São Bento subiu, né? E aí agora a gente começa a se perguntar, né? Porque esse aí é um assunto corrente aqui na cidade de Sorocaba e toda a região, né? E agora, né? Como é que vai ser esse time, né? Eu já pergunto pro Paulo, porque você, Paulo, você trabalhou nas categorias de base de São Bento, queria que você falasse um pouquinho sobre isso aí, né? O São Bento tem categoria de base? Como é que é a gestão disso aí? O que poderia ser feito? O que foi feito, né? Será que a gente conseguia chegar? A categoria de base pode apoiar na Série A1 atualmente? O que você acha de tudo isso aí, Paulo? É, o São Bento ele vem fazendo um trabalho de base já há algum tempo, revelou o Lucas Lima e o Cainan. É, né? Porque o Serginho teve aqui e falou que caíram 2 meteoros. Quando fala que caiu 2 meteoros, é porque caiu, porque não tinha categoria de base. Eu entendo assim, né? Não sei. O que eu acho que falta pro São Bento, eu acho que é a visão da categoria de base. Eu acho que o São Bento ele não tem essa visão da categoria de base, porque um clube igual o São Bento, que é um clube que tem as suas deficiências financeiras. A categoria de base seria a forma, a solução para você abastecer a sua equipe profissional e automaticamente você conseguir negociar os jogadores e assim ter esse retorno financeiro. Então eu acho que falta esse olhar, o mesmo olhar que o clube tem quando quer contratar os jogadores, como faz, olhar para a categoria de base e dar uma estrutura melhor para a categoria de base. O São Bento ele deveria ter sub-11, sub-13, ter uma equipe de futsal, porque a cidade de Sorocaba... Porque ele não tem nada disso, sub-11, 12, 13... Não, não tem, ele começou esse ano, ele iniciou agora o sub-17 e o sub-15, mas ele só trabalhava com o sub-20, que era uma obrigação que a federação faz com os clubes profissionais. Então os clubes que da Série A1, Série A2, Série A3 têm obrigação de ter pelo menos uma categoria de base. Geralmente as equipes têm o sub-20, porque é uma categoria só. Se você vai para o sub-17, você é obrigado a ter duas, porque o sub-17 e o sub-15 eles andam juntos, né? Então você é obrigado a ter duas categorias. Então você, a maioria dos clubes só tem o sub-20. Então eu acho que falta essa estrutura, porque Sorocaba, se você pegar, ele tem um futsal muito forte. O futsal menor de Sorocaba, sub-10, sub-12, é muito forte. E esses jogadores, eles acabam crescendo sem essa identificação com o São Bento, porque não tem. O menino que tem 13 anos, eu sempre faço uma pergunta, hoje meu filho tem 16 anos.
Mas quando ele era mais jovem, quando ele tinha 12, 13 anos, se ele virasse para mim, pai, eu quero ser jogador de futebol, aonde que eu ia colocar? Eu tinha que ir com um clube de fora. E você olha clubes aqui da região, principalmente o Primavera de Indaiatuba, tem muitos meninos de Sorocaba jogando sub-13, sub-15, sub-11. Por quê? Porque aqui não tem. Então eu acho que falta esse investimento, esse olhar da direção do São Bento para investir nesse trabalho, fazer esse trabalho que nem eu sempre conversando com os amigos. Se você pegar um menino de 11 anos e fizer o trabalho com ele, desde o sub-11 até o sub-20, a hora que ele chegar nos seus 17, 18 anos, ele nunca não vai sentir jogar contra o São Paulo, contra o Corinthians, contra o Palmeiras, contra o Santos, contra o próprio Audax, contra o Red Bull. Por quê? Porque ele jogou a vida inteira. Para ele é mais um jogo. Agora, se você pega um menino que está jogando futsal aqui em Sorocaba, que está jogando em algum time, você põe ele no sub-15 ou no próprio sub-20 do São Bento, e ele vai fazer um jogo em Cotia, a última coisa que ele vai fazer é o futebol. Ele vai tirar foto, ele vai ficar impressionado com o CT, ele vai ficar, ele, é o que eu chamo de jogador de Instagram, ele vai ficar postando nas redes sociais, porque aquilo não é a realidade dele. Desvia o foco, né? Isso. Por quê? Porque ele não está acostumado com aquilo. Então, aquilo para ele é uma novidade. Se você trabalha isso desde o sub-11, aquilo, quando ele chegar lá, é mais um jogo que ele vai ter em Cotia, mais um jogo no CT do Bragantino, mais um jogo no CT do Santos. Então, para ele, se torna uma coisa natural. E os próprios jogadores que ele joga desde o 11, vai subindo com ele. Então, aquilo, ele tem uma condição técnica e mental de entender o que ele está fazendo ali. Então, ele consegue ser uma coisa natural. Que nem uma coisa que eu vejo muito com o sub-20, conversando com alguns amigos meus, se você pega um menino destaque, que nem aconteceu com o Lucas Lima aqui, você pega ele para jogar uma Série A1, primeira coisa que você tem que fazer é levar ele na Arena Corinthians, na Arena Palmeiras, para ele sentir o calor da torcida. A hora, mesmo que ele não vá jogar, para ele sentir a pressão do que é estar ali. Porque se você precisar dele, ele já vai estar acostumado. E às vezes a gente olha muito o torcedor, não, tem que pôr o cara, tem que pôr a molecada. E às vezes a molecada não está preparada para isso. Porque ela não teve essa vivência. O menino, que nem eu brinco, às vezes o menino está aqui andando para a rua, daqui a pouco ele está lá na Arena Corinthians jogando com televisão aberta, ao vivo, para o Brasil inteiro. E aí, como que vai ser o lado? Não é só jogar futebol. Como que é o lado psicológico desse menino? Ele foi trabalhado, o Serginho, no programa passado, ele falou muito sobre essa preparação psicológica. E a categoria de base não é só técnica. Ela precisa também desse lado psicológico. Será que o São Bento faz esse lado psicológico? Como que está o Lucas Lima lá em Goiânia? Como que ele está sendo? Será que ele ficou no banco no jogo contra o Bragantino no último domingo? Será que ele está pronto para jogar uma Copa Sul-Americana, jogar no Paraguai, na Venezuela? Como é o psicológico dele? Então é uma coisa que a gente tem que cobrar a direção do São Bento de fazer essa categoria de base a partir do sub-11, o futsal, e assim dar essa rotina da gente também, sorocabano, acompanhar o São Bento na base. Porque a gente não tem esse costume, a gente só acompanha o profissional. Exatamente. Só fazer uma perguntinha, Paulo, mas você sabe se o São Bento tem essa estrutura para ter essas categorias de base hoje? Porque, pelo que eu sei, Humberto Reale não agrega isso, né? Então, é uma coisa que eu converso também bastante com as pessoas do futebol aqui de Sorocaba. O São Bento ele chegou na Série B do Campeonato Brasileiro. E foi ali o momento, acho que foi aquele cavalo selado que a gente chama, né? O São Bento perdeu a oportunidade ali de se estruturar. A gente pega times, podemos aqui do lado, o Ituano. Se você pegar hoje você fala Série B, parece um sonho pra gente aqui. Nossa, que nem eu brincava. A realidade do São Bento, a Série B do brasileiro pro São Bento e pro próprio Ituano é a Série A. E não foi há muito tempo, foi 2019 que nós caímos. Foi, né? Dois anos antes da pandemia. Então eu acho que faltou ali o São Bento se estruturar. Hoje em dia a estrutura que o São Bento tem, ela não tem uma estrutura para manter uma categoria de base do sub-11, do sub-13, do sub-15, do sub-17, do próprio sub-20. Ela depende dessa terceirização que ele faz da sua marca para tentar atrair e agregar alguns jogadores. Por isso que o Serginho falou a questão do Meteoro, porque não é um trabalho, não é feito um trabalho, um processo que você vem trazendo, trabalhando para pegar frutos. Um exemplo que eu tenho bastante assim, admirável de categoria de base é o Mirassol. Você pega a cidade de Mirassol, ela é uma cidade pequenininha, mas a estrutura que o Mirassol tem, porque o Mirassol entendeu a importância da sua base. Então, quando o Mirassol começou a se desenvolver e crescer, ele começou a fazer o quê? Valorizar a sua base. Tanto é que ele vendeu um jogador para o Palmeiras na base. O menino nem chegou a jogar no profissional. E teve um jogador que era do Mirassol, jogou no São Paulo, Luiz Araújo. Isso.
o dinheiro que ele conseguiu através do Luiz Araújo, ele investiu nas categorias de base. No CT. No CT. Isso, isso. E vendeu um outro para o Palmeiras logo depois do Luiz Araújo. Para você ter uma ideia, quando eu trabalhava no São Bento, no Sub-20, a gente fez uma final de Copa Ouro, e o time do São Paulo tinha o Lianco, tinha o Luiz Araújo, tinha o David Neres. E aí eu pergunto para você, quantos meninos daqueles meninos do São Bento que enfrentaram esse time de São Paulo foram para o profissional? O São Bento teve tem o Cristiano, que está no Sport hoje, que foi revelado pela base do São Bento, que nem chegou a jogar no time profissional. Teve o Isaac também, que é da minha época, que hoje está no Vasco, mas ele jogou no Fortaleza, jogou no Grêmio, também não passou pelo profissional. Então a gente começa a querer discutir essa parte. Por que que os jogadores estão migrando, saindo tão jovem, não tendo essa passagem? E por que que a gente não estimula os meninos de Sorocaba? Porque Sorocaba é uma região muito rica de jogadores. Porém, os jogadores não deslumbram jogar no São Bento, porque não tem. Então, a gente tem que mudar esse conceito. Não só a diretoria do São Bento, mas a própria população, a sociedade de Sorocaba. Começar a apoiar, começar a entender a importância da categoria de base. Porque eu vejo que, às vezes, falta isso para os clubes. E aí, o que acontece? A gente vai pedir só quando o time está em evidência. Como no jogo contra a Portuguesa, eu ouvi, tem que pôr a molecada da base, mas você nem sabe quem é a molecada da base, como que você vai pedir? Então a gente tem essa cultura, porque se você pegar o time do São Paulo, que é um time grande, que é um time rico, a maioria do seu elenco é da base, porque ele está passando uma dificuldade financeira, mas ele tem um investimento forte em Cotia. Então eu acho que o São Bento poderia fazer isso, e aí sim ele mudaria o seu status, para tentar, assim, chegar numa Série B. E eu vou usar uma frase do Serginho. O São Bento na Série B foi um meteoro. Ele subiu meio que sem querer, meio naquela que foi na empolgação na Série D, subiu em sequência na Série C, e a hora que ele chegou na Série B, ele falou, poxa, onde a gente está? E agora? Aí voltamos 10 casinhas para trás, porque não tinha estrutura, não conseguiu se manter. E a gente culpa os jogadores. Não, o problema do São Bento é a estrutura. O São Bento não tem um CT. Se a gente for acompanhar o treino do São Bento, onde que é? Complicado mesmo. E usando mesmo a mesma fala do Serginho, dos meteoros, vale lembrar que o Lucas Lima não é de Sorocaba, né? Ele veio para cá e se tornou um jogador que hoje, com toda certeza, vai brilhar lá no futebol em Goiás, com toda certeza. Até ele comentou aqui na entrevista com a gente... Como seria orgulhoso um pai daqui de um morador de Sorocaba ter um filho jogando no São Bento? E hoje não tem isso, porque todo mundo que nasce vai jogar bola, está aí no campo da Várzea, por exemplo. Eu conheço jogadores aqui de Sorocaba, que hoje jogam na Várzea, que sonharam jogar no São Bento, mas não tinha chance de chegar lá. Não houve essa oportunidade para ele chegar até lá. E... Tá hoje brilhando na Várzea aí. Eu posso citar 5, 6 jogadores aqui com toda certeza que são jogadores que sonharam jogar o futebol profissional e não tiveram essa oportunidade para chegar lá. Muito bem. Inclusive, até jogadores atuais da Várzea aí, né? Tem determinados jogadores aí na nossa Várzea aí que de repente poderiam fazer um teste, alguma coisa parecida aí, né? Acho que o teste não é proibido fazer, né? Porque você lembra, o Cafu fez 4, 5 testes aí, ninguém queria ele, de repente ele virou Cafu, né? Então, mas é aquele trabalho, né? De ter essa estrutura para receber, para preparar o jogador, né? Para fazer a peneira, né? Então, isso aqui não é crítica, viu, pessoal? A gente está buscando informações aqui de sugestão, para melhorar, né? A gente sabe das dificuldades, né? Se você for ouvir a parte lá do lado de São Bento, eles vão dar as justificativas para isso, né? Mas aí você fica pensando, né? Por que que o Ituano faz? Desculpa eu falar, mas o Ituano nem torcida tem, gente. O Ituano nem torcida. Estou mentindo, Paulo? Eles não vão no campo, cara, entendeu? Mas tudo bem, lá tem uma cerveja que patrocina lá, né? Talvez seria esse o problema, né? Né, Fernando? De repente uma Toyota. Sim. Da vida aí, uma Toyota. Porque Sorocaba tem 700 mil habitantes, né? Tem. Não é possível que... E isso é um problema, né? Porque não é de hoje que se fala isso aí, né? Então é aquele problema também que tem que ter o patrocínio, né? E aí tem que ter uma gestão, certeza. Né? É o que o Paulo falou aí, é necessário esse processo, né? Essa maturação do atleta, tem vários estágios, não dá para queimar etapas, tem que fazer a coisa certa, e a coisa certa é começar pela estrutura, fornecer aos atletas aí um local adequado,
acomodações, até estudo é importante também. Então, verificar tudo isso com muita atenção, porque o trabalho ele é a longo e médio e longo prazo, né? Não é nada de imediato. Não tem como pensar dessa forma imediata, né? Tem que ir galgando aí, melhorando a estrutura para poder competir com os outros times aí. O próprio Desportivo Brasil faz um trabalho nesse sentido, né? O Ituano aí, igual o Arif citou. Então, times que não têm tanta tradição no futebol estão à frente do São Bento em estrutura, em pensamento assim de esportivo, né? Pensamento esportivo, porque, querendo ou não, é uma forma de angariar fundos para as equipes, né? O próprio Zé Carlos, né, na entrevista após o acesso, ele falou a questão do São Bento ser mais profissional, a direção do São Bento, entender o futebol de uma forma profissional. O São Bento ainda tem uma mentalidade um pouco amadora, de amizade, muita troca. Então eu acho que falta para Sorocaba, não só o São Bento, mas eu acho que Sorocaba tinha que ter uma estrutura melhor. E só falando a questão da várzea, uma coisa que é bem interessante da gente passar para os telespectadores, ouvintes, é a diferença do jogador de várzea para um jogador profissional. Às vezes a gente olha só a questão física, mas principalmente a questão tática. Muitos meninos, até dou exemplo que quando eu trabalhava no sub-17, nas equipes, muitos meninos eu falava que ele seria um bom jogador de várzea, porque ele não tinha a compreensão tática do jogo. E cada vez mais... Fundamento, né? Isso. O futebol moderno, ele exige uma organização e uma dedicação do atleta, que ele tem que marcar o tempo inteiro, ele tem que voltar o tempo inteiro, ele tem que participar do jogo o tempo todo. E às vezes a gente vê, principalmente jogadores de muita qualidade com a bola no pé, porém sem a bola ele participa pouco da partida. Então às vezes a gente vê, até quando a gente vai acompanhar jogos da Vasco, poxa, como que esse cara não foi profissional? Poxa, ele é muito bom, ele é muito, só que você olhar o jogo dele, ele só participa quando ele tem a bola. Quando ele não tem a bola, ele não participa do jogo. E hoje o futebol cobra muito isso, né? E lá, naturalmente, a questão física. Como é que tá a nossa live aí, Fábio? Live. Vamos lá, já vamos mandar um abraços aqui pro pessoal que está acompanhando. Inclusive, já tem até questionamento aqui. Vamos lá, um abraço pro Gabriel Souza, pra Cíntia Morena, pro Fernando Braz. O Fernando Braz está falando assim, ó: boa noite, o São Bento deveria olhar a várzea e valorizar a base. Dover Rosa, boa noite pessoal, esse esporte vai longe, a RCL nota mil, boa transmissão, muito obrigado, viu, Dover, agradeço aí a companhia de vocês acompanhando aqui com a gente. Você acha que o São Bento deveria mesmo dar uma olhadinha na várzea? Você acha que não tem alguém que dá para lapidar, até mesmo colocar para fazer uns testes lá? Essa é uma discussão bem complicada, porque o jogador de várzea, primeiro... É, falou aí do fundamento, né? E às vezes também ele não tem a porque o jogador de várzea ele já é um jogador pro futebol formado, né? Geralmente ele vai ter 20 e poucos anos. Então ele não tem... O jogador mais conhecido que conseguiu se dar bem no futebol sem base foi o Liedson, que jogou no Corinthians, jogou na seleção de Portugal. Mas é muito difícil o jogador que não tem base, ele sofre muito. Ele tem que correr, ele tem que corresponder muito, ele tem que ser muito bom tecnicamente para valer a pena o investimento em cima dele. E se você, até brincando assim com o pessoal que joga bola, se você trazer um cara profissional para bater uma bola com você, você vê a diferença dele. E às vezes a gente fala, pô, esse gol que o cara errou, o cara até minha avó fazia. E às vezes não é. Por quê? Porque é difícil. O cara jogar lá da Portuguesa perdeu um gol. Então, é isso. Mas eu não tô falando que ele é da VAR, eu estou falando que ele Mas perdeu. Mas se você olhar aquele lance, eu tô sabendo aquele lance. E o Tite do Oeste também perdeu um gol incrível. Se você olhar a questão do jogador da Portuguesa, ele errou a passada na hora da batida da bola. Então são esses detalhes que às vezes o torcedor não consegue olhar. Ele olha só o todo, fala, pô, o gol que o cara errou, que nem o gol do cara do Oeste. Se a gente olhar, e aí volta a questão que o Serginho falou, a questão do psicológico. O menino tem 19 anos, o menino do Oeste. Ele entra no jogo do acesso do time, o time ganhando o jogo. Poucos torcedores do Oeste, mas a atmosfera do jogo. Ele recebe a bola, ele rouba a bola, ele sai cara a cara com o goleiro. Imagina só tudo aquilo dentro da cabeça dele. Ele dribla o goleiro. Na hora que ele dribla o goleiro, na cabeça dele, provavelmente fala, pô, fiz o gol do acesso.
Só que ele esqueceu do básico do futebol, que é o quê? Aonde está a bola para ele fazer o gol? Na hora que ele foi observar, ele se perdeu, aí ele errou a passada, ele tropeçou, quase que ele fez o gol de costas, né? Que a bola bateu as costas na bola, a bola bateu na trave e saiu. Mas tudo isso entra nesse lado emocional. Será que um menino de 19 anos, se não fosse um menino de 19 anos, se fosse um menino de 25 anos, provavelmente faria o gol, porque já teria vivido muitas vezes aquilo. Aquilo, às vezes, o menino é a primeira vez que ele viveu um lance daquele. E, infelizmente, ele foi mandado embora do Oeste, e provavelmente pode ser que acabe a carreira dele, porque não sei se vai conseguir outro clube ou não. Mas aí é um outro questionamento sobre base. O que a base faz? Porque a base, a gente tem que ter todo esse aspecto também do jogador, dá todo esse respaldo. Você não forma o time de base para ser campeão. Você forma jogadores para o seu time ou para você ganhar dinheiro em cima deles. Mas que tipo de formação você está dando? Então é uma coisa que a gente questiona. É um programa para ficar 5 meses falando, hein? Sem dúvida. Mais uma aqui para a gente talvez encerrar essa questão aí do São Bento, né? Mas também não tem tanta pressa de encerrar. A gente vai tocando, não tem problema, né? Bom, tá aí. Agora em janeiro aí começa a Série A1, né? E aí? Né? Com todo esse problema aí de não ter base, né, o Fábio? Como é que é? A gente sabe que é tiro curto, são 12 jogos, você perdeu 2, 3 primeiro ali, já era, né? Não recupera mais, né? O São Bento tem recurso, será que tem recurso financeiro, depois o Paulo, até porque para contratar um time para disputar a Série A1, né? Como é que é? Porque não mudou, será que até lá o São Bento vai mudar alguma coisa nessa sua questão de recurso? Ah, não, mas daí o cara vai falar, não, mas daí vai ter o recurso aí da Série A1, né, que tem pay-per-view, tem esse negócio todo aí, né, mas até lá, né, não vai esperar começar para receber, para depois montar o time, né, não dá para fazer isso, né, e esse é um problema, né. Como é que você acha, Fábio, que o São Bento vai se virar nesse começo de Série A1 aí? Bom, essa grana que vai entrar é toda para a montagem do elenco, tá? Isso não tenha dúvida. Isso já, a gente já escutou até na mídia aqui, que o dinheiro que entrou é para montar um elenco para a disputa do Campeonato Paulista da Série A1. O São Bento realmente deveria olhar a base. Agora tem a Copa Paulista, ele vai utilizar a base para fazer esse trabalho. E se não me falha a memória, até eu vi que a Copa Paulista pode ser antecipada, né? Ela não vai ser mais para o final do ano, pode ser que seja agora no meio do ano. Então, já daria para o São Bento começar a trabalhar uma equipe? Nós temos algumas alterações de calendário exatamente por causa da Copa. Exatamente. Vai ter coisa antecipada aí, né? Exato. E com isso o São Bento teria que já começar a pensar em montar um elenco para 2023. Ou seja, já pensar nessa base, já manter essa base para o campeonato e já começar a pensar em trazer as peças para 2023. Senão, vai chegar lá e bater de volta de novo. Não tenha dúvida disso. Vai encarar aí logo de cara, já pega um grande aqui que tem que sair para fora para jogar, já é uma derrota. E aí? Vai esperar mais quanto tempo para montar um time? Então, provavelmente, o São Bento ele deve investir esse dinheiro para fazer um novo time para 2023. E trabalhar na base, vai pegar o time sub-20 e vai colocar para jogar e disputar a Copa Paulista. Deixa eu falar aqui, Paulo, você conhece Vinícius Leandro das Neves? É o meu preparador físico do time. Ele está mandando um abraço aqui para você, ó. Um abraço ao professor Paulo Vasconcelos, excelente profissional, sou muito orgulhoso em ter a honra de trabalhar com ele. Está mandando um abraço para você aqui. Um abraço para o Vinícius, gente boa demais, excelente profissional. E consegue qualificar bastante o nosso time do São Bento de futebol de amputados. Legal, Ari. Agora, viu, Fernando, seria bom se conseguisse manter o Paulo Roberto, né? Eu não sei se vai conseguir, né? Mas, assim, ouve falar muita coisa e tal, né? De que o Paulo mora em Sorocaba, que há um certo interesse dele permanecer por aqui, né? Então, não sei como... A verdade, né, Fernando, é que se chega um grande aí, oferece uma grana aí, não tem jeito, o cara vai, né, Fernando? Pesa essa decisão, né? Mas seria de suma importância ele permanecer para fazer o planejamento, continuar o trabalho, que é importantíssimo, né? E também para a montagem do elenco, ele pode indicar alguns jogadores, né? Vamos dizer assim, da confiança dele, que ele já conhece, como o próprio Serginho. O Serginho que confessou aqui nunca ter trabalhado com o Paulo, porém foi um pedido do Paulo. O Paulo viu o Serginho em algum momento na carreira, gostou do perfil do jogador, viu que se encaixava ali no time. Porque um time para a Série A tem que ser cascudo. Não dá para ir
Por exemplo, estão falando da base. Beleza, vamos dar uma chance para a base. Mas não dá só menino para disputar uma Série A1. Tem que ser um time experiente. Você pega aqueles jogadores que já jogaram em time grande e tal. Até em fim de carreira, geralmente chega. Mas ele traz experiência, ele traz coisas que agregam no elenco, né? E, então, acho que o São Bento precisa ver com carinho essa questão. É uma questão importante a montagem do elenco. E manter o treinador também seria o ideal nesse momento. Um grande problema da Série A1 é que, com tudo isso que você falou, a questão da qualidade dos atletas também muda. E o principal que eu vejo com maior dificuldade para o São Bento seria a questão contratual. Porque se o São Bento for contratar jogadores, ele vai ter que contratar... Apesar que esse ano o São Bento vai ter uma ajuda, entre aspas, que vai ser a Copa do Mundo. Então os contratos dos atletas de Série B, de Série C, de Série A também, vai acabar em novembro. Então você consegue montar um time no início de novembro. Mas o problema do São Bento seria o calendário, porque você não consegue fazer um contrato com um jogador de um ano. Então o jogador prefere, às vezes, jogar num time, vamos dar um exemplo, do Novo Horizontino, que você consegue fazer o contrato anual com ele, porque ele está jogando a Série B, ou vai jogar a Série C, se o Novo Horizontino for rebaixado esse ano, do que jogar 4 meses com o São Bento. Porque a garantia do atleta receber no ano é muito maior do que ele ficar 4 meses. Porque se ele vem para o São Bento e joga só o Paulistão, ele vai ter o quê? Ele vai ter que fazer um excelente Paulistão para algum time, para ele conseguir renovar o contrato dele pós-Paulistão. E o grande problema do futebol brasileiro é que muitos clubes começaram a entender o calendário nacional. Se você pegar a Série A1 do Paulista, poucos times não jogam um ano inteiro. Então esse é um dificultor a mais para o São Bento na hora de contratar os atletas. Então essa questão do Paulo Roberto, essa questão, eu acho que a diretoria tem que começar a trabalhar já visando esse tipo de atleta e tentando fazer acordos já para tentar amarrar e deixar um jogador pré-conversado ali, porque se ele deixar só para o final é muito difícil, porque para o jogador não compensa ele vir para o São Bento, mesmo que seja na Série A1, nunca, porque o contrato dele não vale. Então você pega times de Série A2, às vezes tem um elenco muito forte, você fala, pô, como que esse time... Porque o jogador tem um contrato anual, e com o São Bento seria de 4 meses, né? Então esse é o grande temor aí para a montagem do elenco. É difícil você arrumar um elenco bom, porque na Série A1 tem que ter um elenco forte, cascudo, e tecnicamente bom também, né? Porque o jogo é diferente. Muito bem, então nós vamos encerrando aqui esse nosso primeiro bloco aqui, onde a gente falou do São Bento, né? E torcendo aí para que problemas a gente tem bastante, né? Sempre vai ter problema, né? Mas também não dá para se esconder atrás do problema, né? Tem que partir a luta, né? A diretoria atual de São Bento é uma diretoria que conseguiu um resultado legal, conseguiu o acesso, né? A gente sabe que falta estrutura, falta um monte de coisa aí, né? Mas a gente torce para que a diretoria, que é uma diretoria competente, tenha aprendido algumas coisas aí nessa sua caminhada aí na Série A2 do campeonato. Muitos problemas de gestões passadas, né, Eli? Então, exatamente, e difícil recuperar isso aí, né? Então a gente espera que tenha a competência, tenha a condição, né? Que trabalhe com a cabeça, exatamente como trabalhou agora nessa Série A2, né? E sabendo que realmente ele sabe, né? Que não é difícil, que não é fácil, né? Essa série A1 do Campeonato Paulista que nós vamos ter no ano que vem. Vamos dar uma relembrada aqui nos nossos patrocinadores, né? Do programa RCL Esportes, agradecendo você que está acompanhando a gente aí. Lembrando que a RCL fica 24 horas no ar, né? Música, informação, prestação de serviço, bloco de notícias de hora em hora e o esporte regional. Muito bom ter você com a gente aqui na RCL. Você pode acessar a RCL pelo nosso site em www.radiocidadelegal.com.br. Lá no site tem um ícone lá onde você clica e baixa o aplicativo da RCL e já deixa aí na tela inicial do seu smartphone. E essa transmissão também está sendo feita pelo Facebook da RCL e depois fica gravada no nosso YouTube. Um abraço para o Reginaldo Andrade, que está dizendo boa noite aqui e que está acompanhando a gente. O Fábio já falou ali, mas vamos renovar o acerto, a lembrança aqui para o Gabriel. Um abraço para o Gabriel Souza, para a Cíntia Morena, para o Dover Rosa, para o Fernando Braz, para o Vinícius Leandro das Neves e também para o Reginaldo de Andrade, que está acompanhando a gente. Despachante Avenida, o WhatsApp do Despachante Avenida, 991
99152-7977. 99152-7977. 35 anos prestando serviço com qualidade e profissionalismo. A nossa seriedade é a sua garantia. Na Rua Visconde do Rio Branco, número 99, na Vila Jardine. Também Pão de Mel Cíntia Moreno, na cidade de Salto de Pirapora. Anote aí o WhatsApp para encomendas: 998-37-6686. 998-37-6686. Desde 1998, Pão de Mel Cíntia Morena, na cidade de Salto de Pirapora. Também está com a gente Capelo Automóveis, fica no Piazza de Roma, aqui na cidade de Sorocaba. Aqui você faz o melhor negócio na hora de trocar de carro. Telefone 3359-2108, anote aí o WhatsApp 997-52-2345, 997-52-2345, carros revisados, garantia, o melhor preço, contate o pessoal lá, fale com o Ricardo Capelo e você com certeza vai fazer um bom negócio. Também está com a gente JP Pereira, distribuindo saúde, produtos integrais, mais de 70 produtos de fabricação própria e também está disponível nas redes de supermercado de Sorocaba e toda a nossa região. Atendimento pelo 3321-8961, www.jppereira.com.br. Também com a gente o Empório Gastronômico, que fica aqui na Rua Visconde do Cairu, 200, Visconde de Cairu, 221. Delivery é 996-580303. 20 opções de salada, 5 tipos de carnes e massas, buffet por quilo e por pessoa. Empório Gastronômico, você precisa visitar, hein? É na Rua Visconde de Cairu, número 221, aqui na cidade de Sorocaba. Está acompanhando aqui na Rádio Cidade Legal, RCL Esportes. O esporte tem a força de mudar o mundo. Toda terça-feira, às 19 horas, aqui na RCL, você tem o RCL Esportes. E vamos voltando então aqui para o cenário aqui do nosso estúdio aqui na Visconde do Rio Branco. Estamos aqui com o Fábio Antunes, lá na ponta esquerda, com o Fernando Garcia, com o Paulo Vasconcelos, aqui o Ari Domingues, em nome de toda a equipe, mandando um abração para você. Está aqui o Paulo Vasconcelos, que é o treinador da equipe de amputados da cidade do São Bento, aqui da prefeitura de Sorocaba, né? E evidentemente que nós vamos falar um pouquinho desse assunto aqui. É outro assunto que a gente poderia ficar falando aqui umas duas horas, porque eu acho que uma das coisas mais importantes do amputado atualmente é você conseguir mostrar para o público como é que é, como é que está sendo a gestão, o que está acontecendo, porque estão acontecendo coisas fantásticas no nosso país aí, e aqui na cidade de Sorocaba e até internacionalmente com o futebol amputado. E eu digo para você que a grande maioria da população realmente não tem informação, né? Então está aqui o Paulo, que é treinador da equipe de amputados de Sorocaba. Ô Paulo, aqui é São Bento e Prefeitura, é isso? Como é que funciona essa questão aí? Então, nós somos uma associação, nós temos a Associação Sorocaba Futebol de Amputados, e dentro dessa associação nós temos duas equipes de futebol masculina, uma equipe de futebol feminina, e temos aí as equipes de vôlei adaptado. Então, a prefeitura não dá apoio para a gente, não. A gente só utiliza o nome da cidade, a gente representa a cidade nessas competições. Isso que é importante. Infelizmente, a gente não tem o apoio da prefeitura, porque a prefeitura diz que já tem as suas cotas, né, para esporte adaptado. Então, como a gente chegou depois, eles falaram que a gente não tem esse apoio, mas a gente está tentando ainda, através de alguns vereadores, através de um apoio político, tentando essa ajuda. E uma coisa que eu gosto muito de frisar dentro da associação é que essa ajuda do poder público tem que ser uma ajuda estrutural, não uma ajuda financeira. Porque se a gente tiver ajuda financeira, daqui 4 anos teremos outra eleição, daqui 2 anos, né? Muda o grupo que está comandando a cidade, acaba sendo trocado, acontece, e perde esse apoio. Então, se você tem a estrutura, se você tem um apoio estrutural, você consegue se manter, porque você não depende daquela renda financeira para você sobreviver. E várias, inclusive aqui no futebol de amputados, tem um time do Paraná que está acontecendo isso, eles perderam o poder público, e aí a equipe vai terminar no final do ano, e aí os jogadores são obrigados a sair para outras equipes. Então, dentro dessa associação, nós temos duas equipes de futebol masculino,
que é uma equipe chamada Evolução, que é uma equipe que são o pessoal que está começando na modalidade, já está apto a jogar. E nós fizemos uma parceria, até agradecer o Almir pela confiança, fizemos essa parceria com o São Bento nesse ano. Então, a equipe de alto rendimento da associação acaba se tornando São Bento, onde nós disputamos o Campeonato Paulista com as duas equipes. Copa do Brasil, se a gente classificar ficar entre os cinco primeiros do Campeonato Brasileiro, iremos para a Copa do Brasil no meio do ano. E jogamos a Série A do Campeonato Brasileiro com a equipe do São Bento. A equipe do Evolução, que é a equipe B, joga a Série B do Brasileiro, que as duas são em novembro. E o mais impactante assim, do futebol no Imputados é que você trabalha com as duas coisas mais bem atual, né? Que é o esporte com a inclusão social. E o impacto que tem para quem nunca assistiu um jogo de futebol no Imputados, quando inclusive vocês estão convidados para acompanhar um jogo, um treino nosso, a hora que você vê, o primeiro impacto que você tem é aquele impacto de pena, né? Você fala, poxa, puta que dó, o cara jovem, amputado. E quando você começa a se integrar com o jogo, e você começa, daqui a pouco você não consegue se dar conta que você está torcendo como um esporte comum. Então você fala, poxa vida, então esse lado do esporte é muito gratificante. E você conseguindo fazer o resgate das pessoas, a inclusão social, pessoas que estavam em depressão, você conseguir tirar da depressão através do esporte, e isso é o plus que a gente tem dentro do esporte. Então é muito legal e muito gratificante. Paulo, você falou da dificuldade aí de conseguir patrocínios, até mesmo para ajudar. E hoje, qual que é a principal fonte de renda para a disputa dos campeonatos? O São Bento vem ajudando com alguma coisa? Ou tudo ainda acontece com a associação? A associação ela tem 3 anos de existência, né? A gente começamos o projeto em final de 2017, 2018 a gente conseguiu estabilizar, mas a partir de 2019 que a gente começou a criar a associação e deixar uma coisa mais correta, né? Uma coisa com o CNPJ, uma coisa regular. E a associação ela conseguiu parcerias com empresas da cidade muito importante para os amputados, que nem nós temos uma parceria com a Unimed daqui de Sorocaba, onde 33 atletas são registrados como jogadores de futebol pela Unimed. Então eles recebem um salário, eles são jogadores de futebol profissional. Nós temos a questão dos custos de viagem para jogos, a estrutura que quando a gente traz, porque a modalidade, cada rodada é numa cidade. Então, a organização da cidade que faz toda a estrutura para cada rodada. Inclusive, dia 7 de maio, a gente vai fazer a rodada em Sorocaba. E todo esse custo, quem faz é a S-Metal. E a S-Metal apoia também a gente no vôlei. Então, a gente tem essa parceria. A gente tem a parceria com a Magnus, que sempre acreditou, desde 2018, acreditava no nosso projeto. Então, a gente tem tem outras empresas. Tem a quadra da R9, que cede o espaço. A Arena Play, lá na Itavuvu, que cede o espaço para a gente de forma gratuita. Então, a gente vai fazendo isso. Mas uma coisa que a gente tem muita dificuldade é com os profissionais que trabalham dentro da associação. Eu, Vinícius Neves, o Francisco, a Beatriz, o Sérgio Marola, o Henrique. Nós somos todos voluntários. Porque nós não temos, por não ser amputado, a gente não entra nessas cotas. Porque a Unimed ela faz através de cota. Então a gente trabalha de acordo com o nosso amor, nossa dedicação. Porém, uma coisa que a gente sempre frisa, e eu friso desde quando eu entrei, eu sou profissional do futebol. E todos os integrantes da comissão são profissional do futebol. Então a gente enxerga que a modalidade está crescendo, até peço apoio para quem estiver assistindo e quiser nos ajudar, a gente está correndo atrás disso, para ter essa valorização profissional. Porque a gente entrega muita qualidade, porque nós somos profissionais, então a gente entrega qualidade, a gente consegue entregar o nosso profissionalismo e a gente não consegue receber em troca. Então, que nem na rodada do dia 7, o nosso preparador físico Vinícius, ele tem uma empresa de pet shop, e ele vai ter um evento meio-dia, então ele já começou, pô, tem como adiantar o jogo, o nosso jogo ser o primeiro, porque então a gente acaba tendo essas dificuldades. Que nem tem rodada, putz, eu vou trabalhar, não posso ir no jogo. Então, a gente queria ter uma dedicação maior, uma autonomia maior de trabalhar somente com isso. E aí a gente conseguiria se dedicar melhor. Infelizmente,
a gente está começando a dar os primeiros passos, começando, como o Ari falou, a questão de mostrar a modalidade. Muitas pessoas não conhecem, quando conhecem, se encantam. E uma coisa que eu gosto muito de falar é a questão de você conhecer, a modalidade está crescendo. Nós temos comissão técnica na seleção brasileira, temos atletas na seleção brasileira. É um mercado que está crescendo muito dentro do futebol. Então, para os empresários também, é um mercado novo e um mercado bom que você consegue também fazer o lado social junto. Então, o São Bento entrou nessa parte. O São Bento, ele prioriza muito a questão social. Então, a gente conseguiu entrar nessa parte junto com eles. Dá uma olhadinha na nossa live aí, por gentileza, Fábio. Vamos lá, quem está aqui, nosso querido Vitor Duarte. Fala pessoal, boa noite, um abraço ao professor Paulo, estando no Magnus há alguns anos, eu acho incrível o projeto de amputados e todos os outros que vieram esse ano. Parabéns a todos envolvidos. Eliana Rodrigues, abraço ao professor Paulo Vasconcelos. É nosso atleta. Que legal, bacana. Aliás, um dia também? Nós precisamos trazer esse pessoal aqui. Uns dois ou três aqui, porque realmente não cabe muita gente, para bater um papo com eles. Mas isso aí a gente vai marcar. Fala, Fábio. Não, eu ia perguntar se ele conhece o Vitor, nosso Vitor Duarte. Conheço também. E também, tá, Ari, mandando mais uns abraços aqui para o pessoal que está acompanhando também. Maria Luísa, lá de Salto do Pirapora. Também temos a Kátia Souza. Todos eles acompanhando com a gente aqui pela nossa live. E aí, Fernando, alguma questão aí para o Paulo? Que agora nós estamos falando de amputado, então agora você virou entrevistado. Agora você virou entrevistado. Então, Paulo, eu queria saber a questão de divulgação, né? Porque assim, a gente vê que tem time grande também fazendo parte, né? Montando times e tal, isso ajuda muito na divulgação. E como tem sido, então, assim, Paulo, divulgação e os patrocínios, enfim, esse tipo de coisa? Como eu falei, a questão do... É uma modalidade nova. O Corinthians, que ele é campeão brasileiro, ele ficou invicto mais de 10 anos, é uma equipe super tradicional dentro da modalidade, é uma equipe de Mogi das Cruzes. Temos a Portuguesa, que é porque quase todas as equipes, elas têm duas equipes. Então, a Portuguesa é a equipe B do Corinthians. Então, eles também fizeram, até a gente queria fazer um evento nessa final da Série A2, tentar fazer um evento com o São Bento aqui e com a Portuguesa no Canindé, mas infelizmente a federação não deixou. Então a gente queria divulgar a nossa modalidade, a federação falou que não podia, essa burocracia que acaba atrapalhando muito o nosso país. Então a gente é uma modalidade nova, temos equipes tradicionais, agora a gente conseguiu trazer o São Bento também, e uma coisa que foi impactante na primeira rodada do Campeonato Paulista, que na hora que a gente entrou com o uniforme do São Bento, as outras equipes todas se assustaram, assim, porque uma coisa é você falar, São Bento, mas na hora que estava dentro do campo, o azulão deu um impacto, então foi uma coisa bem, a gente da Comissão Técnica ficou muito feliz de ver o impacto, então foi uma coisa bem legal. Uma coisa que a modalidade ela acaba sofrendo ainda é um pouco da que a gente acabou discutindo no primeiro bloco, a questão da mentalidade, da gestão. Então, está tendo essa dificuldade, porque na Europa, o futebol de amputados ele já tem uma visão profissional. Então, lá tem Champions League, o campeonato europeu de seleções é transmitido pela TV, eles jogam no estádio. O campeonato europeu, que foi no final do ano passado, em novembro, mais ou menos, chegou a ter 40, 50 mil pessoas no estádio. Então, a Champions League tem 40 mil pessoas no estádio. Então, lá já é uma realidade. Aqui ainda a gente joga no Futebol Society. Esse ano a gente está tentando trazer a semifinal para o SIC. Lá na cidade de Ourinhos vai ter a última rodada, que vai ser no campo, no estádio. Mas ainda a gente está indo bem devagarzinho, poucas pessoas conhecem. Então, o nosso principal trabalho agora é divulgar a modalidade. Que nem uma peculiaridade, Sorocaba é o primeiro time de futebol feminino. Depois de Sorocaba, já temos uma reunião de pessoas lá na Bahia, está tendo outras pessoas no Rio de Janeiro. Então, isso também, a gente acaba sendo referência na forma de trabalhar. Então, só que aquela dificuldade, como eu falei, a gente é voluntário, a gente corre atrás de apoio, e uma coisa que o amputado consegue fazer é que, pela lei do PCD, é obrigatório, a partir de 100 funcionários, ter uma cota para pessoas PCDs. Então, nas parcerias com as empresas, você consegue incluir isso também. Então, você consegue ter, quando a Unimed conseguiu fazer essa gestão de os jogadores serem profissionais, eles não trabalham na Unimed,
mas eles são registrados pela Unimed trabalhando na associação como jogadores de futebol. Então a nossa expectativa é conseguir parcerias com outras empresas fazendo nesse mesmo modelo. E se o, se o atleta puder trabalhar e a empresa precisar, ele vai trabalhar dentro da empresa também. Mas a comissão técnica acaba sendo refém porque a gente não entra nessa cota de PCD. Então a gente precisa do apoio dos do empresariado de Sorocaba, não só de Sorocaba, nós temos meninos de Salto de Pirapora, Piedade, Capela do Alto, então nós abrangemos a região inteira de Sorocaba. E uma coisa que é interessante, Sorocaba acaba sendo referência no modelo de gestão, porque ninguém no Brasil conseguiu fazer essa gestão que a gente fez com a Unimed de registrar os atletas para trabalhar. Então a gente acaba sendo espelhos para outras equipes de amputado. Bacana. Ô, Fernando, você tem as regras aí, né, do futebol de amputados? Tenho aqui as regras. É importante a gente falar, né, porque você dá uma lida aí. Muita gente desconhece ainda, então. E daí o Paulo dá uma arredondada. Você leia aí no final, o Paulo dá uma arredondada aí, porque eu mesmo assisti alguns jogos, né, mas não. Me faltam algumas informações. Viu, Ari? Deixa eu só fazer uma perguntinha pro Paulo. Ô, Paulo, quem quiser assistir hoje um jogo de amputados, aonde e quando vai ter o próximo? Como eu falei, a gente está disputando o Campeonato Paulista, né? E o Campeonato Paulista, ele acaba sendo uma rodada em cada cidade. Nós jogamos duas rodadas já, jogamos a primeira rodada na cidade de Guarulhos, onde a gente enfrentou a equipe da nossa cidade aqui, o Evolução, o derby da cidade. E nós jogamos a segunda rodada lá em Mogi das Cruzes, onde a gente enfrentou a equipe do Santos, que também é outra equipe tradicional, e a gente ganhou também da equipe do Santos, e a próxima rodada, que vai ser em maio, vai ser em Sorocaba. Então vai ser lá na quadra da R9, próximo ali na Raposo Tavares, próximo ao Macro, a Coca-Cola ali, o Monteiro Lobato. Só que o grande diferencial da modalidade é que fora do país ela é jogada em grama natural. E aqui no Brasil a gente ainda joga na cidade, no society, por não ter esse recurso. Então, uma coisa também que a gente tem dificuldade aí, já falando a questão de várzea, das coisas assim, a gente vai jogar no gramado e às vezes a gente tem dificuldade em questão do buraco. A muleta não consegue ter... Então, você tem que pegar um gramado bem cuidado, bem... que seja um tapete mesmo para poder ter. Porque às vezes o jogador vai e enrosca a muleta no buraco, é perigoso ele ter uma lesão, ele não consegue ter o deslocamento dele, além dele bater na bola, ele tem essa dificuldade. Então é uma coisa que a modalidade acaba sentindo também para não jogar em estádio. Mas eu acredito que na próxima temporada já vamos ter mais jogos em estádio e vai ser o futuro da modalidade. Vamos lá então as regras aqui para deixar o pessoal ciente aí. Os jogos são disputados em um campo society com dimensões mínimas de 60x38. Cada equipe tem 7 jogadores, o goleiro é amputado ou deficiente de um dos braços e os atletas de linha são amputados ou deficientes de uma das pernas. Os atletas não podem tocar na bola de forma intencional com a perna ou braço amputado. As partidas são divididas em dois tempos de 25 minutos, com um intervalo de 10 minutos. Os técnicos podem pedir um tempo de 1 minuto para orientar seus atletas a cada etapa da partida. A muleta não pode tocar na bola de forma intencional. O tiro de meta não pode ultrapassar o meio-campo. O goleiro não pode sair da área. Se sair por qualquer motivo com a bola rolando, ele receberá advertência com cartão amarelo. O lateral é cobrado com o pé. Não há limite para substituições e os jogadores substituídos podem voltar ao jogo sem necessidade de parar o tempo, com exceção do goleiro, que precisa que o cronômetro seja parado para ser substituído. Mais ou menos, né, Paulo? Os detalhes aí, né? É uma mistura de futsal com futebol society, né? Tem algumas regras do futsal, outras regras do futebol society, mas as regras mais básicas é a questão da bola não poder jogar com a muleta, se a bola bater na muleta é falta, a questão do goleiro, o goleiro não pode sair da área, se ele sair da área é pênalti, e a regra mais, assim, dificultosa que tem para arbitragem, uma coisa também que a gente estava conversando em off aqui, os árbitros da modalidade não são fixos da modalidade, então são árbitros que apitam várzea, são árbitros que apitam futsal, então essa é uma dificuldade que a gente tem na questão da interpretação,
Então a gente acaba tendo essa dificuldade, porque que nem nós vamos fazer a rodada em Sorocaba. Então a arbitragem é obrigação da cidade que está fazendo a organização. Então que nem nós vamos ter que pegar árbitros de Sorocaba, provavelmente árbitros que apitam a várzea ou futsal para pôr. Então você explica mais ou menos a regra. Nós já temos alguns árbitros que sempre fazem o campeonato, mas a nossa luta é fazer o quê? A gente conseguir ter uma federação paulista, uma confederação nacional. Nós temos a ABDF que cuida das regras, mas tentar deixar ela mais profissional para a gente pegar um grupo de arbitragens, um grupo de Sorocaba, um grupo de Campinas, tipo quatro árbitros de Sorocaba, quatro de Campinas, e quando tiver jogos nessa região, esse grupo vem para fazer, pega outros em Mogi, outro em Santos, outro no Paraná, e aí você tem árbitros da modalidade. Porque uma coisa da interpretação da muleta é muito complicado. Bateu, não bateu, o cara... Porque você pega jogadores que têm muita experiência. Então, às vezes, o cara usa a muleta e você nem percebe. Então, porque é um jogo, uma coisa que até uso meu pai como exemplo. A primeira vez que meu pai foi assistir, o meu pai ficou com aquele olhar de pena. Ah, coitado, poxa, os caras não têm perna, que judiação. E eu brigando, cobrando, e meu pai, poxa, mas por que você fica cobrando os caras? Falei, pai, eles são profissionais, pai. Não, mas coitado. Daí meu pai viu uma confusão que teve lá. Nós temos um menino que joga com a gente desde 14 anos, que é um dos principais futuros do Brasil, que é o Pedro. E ele joga com a gente desde 14 anos, agora ele tem 17. E o jogador da Ponte Preta começou a caçar ele dentro do campo, porque ele é muito rápido, muito habilidoso. E aí meu pai falou, pô, o cara fica batendo no menino. Eu falei, então, tá vendo? É um jogo normal, não tem essa de pena. E aí você vai muito pela interpretação do árbitro, e isso gera uma dificuldade. Então a gente tem que começar, primeira coisa, tornar cada vez mais profissional. E uma coisa, só para deixar aqui, que a gente conseguiu com o São Bento, foi isso, a gente conseguiu dentro da associação separar o São Bento como uma equipe profissional. Nós temos nossa rotina de treino profissional, nós temos o nosso trabalho profissional com a comissão técnica profissional e nós encaramos o futebol como profissional. Então a nossa ideia é sempre deixar mais profissional possível para a modalidade crescer. Porque que nem a gente fala, a inclusão a gente já fez, que eles já estão incluídos na sociedade. Agora a gente trabalha o lado profissional com eles. Dá uma olhadinha na live, por gentileza, Fábio. Bom, aqui, Ari, o que temos aqui é o Vinícius, de novo, fazendo um comentário aqui. A Confederação Africana de Futebol de Amputados realizou o primeiro quadrangular feminino entre seleções da modalidade. Daí o Vinícius de novo. O Reginaldo Andrade, parabéns, professor Paulo, excelente profissional. É isso aí, Eri. O Vinícius está dizendo o seguinte aqui, professor Paulo, o que a nossa modalidade precisa para ser mais valorizada e apoiada? Pois sabemos que grandes escudos apostam em nossa modalidade, como Corinthians, São Bento, Portuguesa, Santos, Ponte, São Paulo, que infelizmente acabou, né? E qual a cereja que falta no nosso bolo? O Vinícius é seu parceiro lá, né? Uma coisa que eu acho que a gente tem que mudar é a mentalidade da modalidade. A mentalidade, ser mais profissional, ter mais organização. Que nem, se você pede um empresário para apostar na modalidade, como a gente teve no início do Campeonato Paulista. O início foi lá em Guarulhos. E várias empresas do aeroporto de Guarulhos queriam investir. Só que não conseguiu investir porque a própria organização do campeonato não conseguiu entrar num consenso para poder saber o que ia oferecer para as empresas. Então, essa mentalidade ainda do meu, então a gente tem que mudar, tem que ser uma coisa mais pró-modalidade. E uma coisa que a gente do São Bento, a gente tenta fazer, trabalhar os atletas, é difícil, porque os atletas, tem muitos atletas que têm já uma bagagem de 5. Nós temos, dentro do clube do São Bento, nós temos 2 atletas que são tetracampeão mundial com a seleção. O Brasil ganhou 4 títulos mundiais, eles ganharam os 4, e temos um que é campeão, que acho que é bicampeão mundial. Então nós temos, a modalidade tem mais de 20 anos, e para você conseguir mudar a cabeça das pessoas não é fácil. Então você vem e fala, pô, quem que é esse cara de Sorocaba que está vindo com essa ideia aí? Porque sempre foi assim, então é difícil você tentar mudar. Mas aos poucos a gente consegue, fazendo as coisas de forma honesta, correta, e mostrando o retorno, você consegue. É mais ou menos o que a gente falou da base do São Bento, que falta essa mentalidade, ter essa ideia de profissionalismo. Ei, Fábio, mais alguma informação, uma questão aí para o... Mais um questionamento. A gente sabe que, infelizmente, nós passamos pela Covid ainda, né? Ainda estamos, né? Até muitas empresas deixaram de patrocinar alguns clubes perderam patrocínios bons. Nessa época, eu acho que foi a mais difícil, né, Paulo? Sim, foi porque
O grande problema é que você vivia na incerteza, né? Você não sabia o quando você voltaria. E eu acho que o grande problema, não só do futebol de amputados, mas acho que de todo o esporte, foi viver nessa incerteza. Você não sabia, você não conseguiria dar prazo para você falar, não, a partir de tal mês a gente volta. Não, porque quando a gente foi voltar, a gente voltou, logo a gente já parou de novo, já fechou tudo de novo. Então você vivia, e você via na televisão, e aquela bagunça, um monte de informação, tudo desenfreado, e você não sabia para que lado você ia. E isso também acabou gerando muita dificuldade dentro dos empresários que investem no esporte. Porque o cara fala, como que eu vou investir numa coisa se eu nem sei se vai ter? Então eu acho que o grande problema dessa época da pandemia, não só no futebol amputado, mas de forma geral, foi viver nessa incerteza, sem saber como seria, e principalmente essa questão da informação. O que pode, o que não pode. Então, eu acho que o grande problema do esporte, e uma coisa que eu fico muito chateado, que quem faz esporte no Brasil, não só esporte, mas quem faz arte, quem trabalha com isso, tem muita dificuldade porque não é valorizado no Brasil. Infelizmente, a gente parece que vive pedindo as coisas, né? Porque não tem o apoio. E sendo que você olhar, se você tem leis que acabam gerando troca do imposto pelo investimento ao esporte e à arte. Só que poucas empresas fazem isso por questão da informação também. Então, para onde vai o meu dinheiro? Então, eu acho que o empresário tem muita dificuldade de entender, para achar uma empresa séria. Ele fala, poxa, aqui eu posso trocar, eu vou trocar o meu imposto, mas eu sei que vai ser revertido para uma coisa boa. E uma das coisas que a gente luta bastante, a gente que trabalha com esporte de inclusão, é isso, tentar mostrar que a gente faz um trabalho sério para as pessoas acreditarem, para as pessoas poderem investir, porque elas vão ter esse retorno. E o retorno, ele não é só no aspecto da inclusão, porque nós temos pessoas dentro da associação que estavam de cama, e pessoas que, através do esporte, através de ver um jogo de futebol de amputados, teve uma moça, uma vez que eu nem sei como ela arrumou meu telefone, ela mandou uma mensagem para mim, pedindo que queria conhecer a associação. Eu falei, mas a gente está treinando, as meninas não estão treinando ainda. Não, eu preciso ver. E ela foi, assistiu o nosso treino, acabou o treino, ela me deu um abraço, e ela falou, era isso que eu precisava. Eu estava 3 meses internado, tinha acabado de fazer uma cirurgia, eu não conseguia, ela anda com um andador, ela falou, eu não sabia para onde eu ia, e você me deu a luz. Falei, eu não. Mas a importância do esporte, o quanto isso traz de retorno. Então, isso é muito legal, isso é muito bacana, é muito gratificante. Até obrigado de vocês abrirem um espaço para a gente falar da nossa modalidade, porque ela trabalha com esses dois polos, né? Que é a questão da inclusão, da recuperação, do resgate das pessoas, e também do esporte adaptado, que é uma coisa bem gratificante de você assistir. A gente assiste para a Olimpíada, né? Então você fala, pô, como que o cara consegue nadar sem braço? Como que o cara... E como eu brinco, às vezes é um tapa na cara da gente, né? Que às vezes você está com dor de cabeça, dor, fala, ai, tô morrendo, ai, tô com dor na unha, pô, o cara não tem perna e joga bola, meu. Então, opa, vamos levantar aí e parar de reclamar e tocar a vida para frente. Fernando, mais alguma informação? Não, é só isso mesmo, Ari. Eu só queria fazer mais uma perguntinha, Ari. Quantos profissionais tem lá, jogadores? Jogadores, nós temos na equipe do do São Bento, nós temos 15 atletas, e na equipe do Evolução nós temos 24 atletas. E na equipe feminina nós temos 11, e dentro da equipe feminina e da equipe masculina de futebol, a gente tem a equipe de vôlei. Nós mesclamos, alguns fazem os dois esportes. Até uma coisa que eu brigo bastante, que a partir do momento que a gente torna profissional, tem que escolher a modalidade, senão você acaba se perdendo ali. Mas como a gente está começando, a gente está dando esse apoio. No total, na associação, nós temos 68 pessoas que são PCDs, né? Fora os profissionais envolvidos. Ô Paulo, você gostaria de acrescentar alguma coisa sobre isso? Só agradecer a oportunidade. Desculpa, eu falo pra caramba, minha esposa em casa deve estar falando, fala demais! Mas eu gosto muito de falar. Não, tranquilo, estamos bem, estamos em paz aqui. Eu gosto muito de falar de futebol. Eu acho que tem poucas programas que falam de futebol na nossa região aqui. Eu acho que nossa região, quando eu falo a questão dos amputados, a questão do São Bento, eu acho que também falta aqui informação para a nossa região, de ter falando sobre futebol, falando... Porque o futebol, ele é um esporte amplo, né? Que ele tem o profissional,
tem o amador, o quanto a várzea envolve as pessoas de bairros, o quanto aquilo gera, isso é muito legal. E às vezes você vê que não tem muita informação, não tem muitas pessoas que falam sobre esse esporte, então é muito legal falar. Mobiliza, né, Paulo? Isso. Você, que nem, você vai assistir um jogo num domingo, você vê crianças de 4, 5 anos acompanhando, então aquilo é o futuro do futebol. Então você vê que a criança já cresce naquele meio, naquele ambiente, e isso é muito gratificante. E é legal a gente poder explicar a diferença, que nem a gente falou aqui, do futebol de várzea para o futebol profissional, do futebol de base, porque às vezes o torcedor cobra, ou as pessoas vão no estádio e acabam cobrando, e às vezes ela não cobra, cobra porque ela não tem informação, nunca chegaram e explicaram para ela. Ela fala o que ela vê, ah, pô, o cara joga bem aqui no campo da esquina de casa, ele jogaria bem no São Bento lá, e ela não consegue entender a diferença do campo da esquina com o campo do SIC. Para ela, futebol é tudo igual, e não é. Então é muito bacana a gente ter um espaço para poder falar, conversar, explicar. Isso é muito, muito gratificante. E falar sobre o futebol neopotássico, que é muito bacana também. Treinamentos toda quarta e todo sábado? Isso, a gente treina, o time do São Bento treina de quarta e sábado lá na quadra da R9. E a equipe do Evolução treina de terça e treina de sábado. Terça eles treinam na Arena QFC lá no Nova Sorocaba e de sábado na Arena Play lá na Itavuvu. Liberado para qualquer pessoa assistir? É liberado, até convido quem estiver assistindo, tiver a oportunidade de ir lá assistir, ver, conversar com os atletas, porque também é uma ótima oportunidade de você aprender, porque quando você vê o depoimento do atleta, uma coisa que eu sempre aprendi quando eu entrei no futebol de amputados, eu nunca quis perguntar como foi o acidente que ocasionou a sua amputação, porque eu penso que pode ser um trauma na vida dele. Então, se você quiser, porque a primeira coisa que você tem é essa curiosidade. Pô, como será que o cara perdeu a perna? Pô, o cara tão jovem, que nem nós temos pessoas, que nem tem esse Pedro, que ele é congênito, nasceu com um problema na perna. Mas temos um menino lá que tem, acho que 24 anos, o Elton, que ele perdeu a perna, acho que faz uns 5, 6 anos. Então, como ele perdeu? Pô, tão jovem. Então, você, às vezes você quer saber. Só que, ao mesmo tempo, até fala, eu deixo o atleta falar. Ele, naturalmente, na conversa, ele vai contando, mas o mais impactante é você ver. Porque uma coisa é você, quando a gente fala aqui, as pessoas começam a imaginar como seria, ou as pessoas veem na rede social, você consegue imaginar, mas quando você presencia, você vê os atletas jogando, a velocidade que eles têm, o deslocamento que eles têm com a muleta, você acaba tendo aquela chavinha, você tira, você começa a olhar eles como um atleta. E muitos ali são atletas. Então você vê o porte físico, o condicionamento. Então é uma coisa muito legal, muito, quem tiver a oportunidade de acompanhar, terça na Arena QFC no Nova Sorocaba, quarta na R9 ali perto do Macro, do Coca-Cola, que é sábado de manhã, a partir das 10 lá na R9 e sábado à tarde lá na Arena Play na Itavuvu. E dia 7 lá na R9 a rodada do Campeonato Paulista. Esse dia 7 aí, existe uma possibilidade de a gente fazer a transmissão dessas partidas, dessa rodada aí, né? A gente tá estudando aí, vamos ver se a gente consegue ir pra lá, que também é um negócio novo pra gente, a gente tem que ir com filmadora, né? Porque não tem sentido, né? Você fazer uma transmissão sem imagem, né? Aí tem que ter imagem, né? Tá certo? Ô Fábio, ô Paulo, você não quer deixar o contato aí da associação, precisa algum telefone, alguma coisa aí para o pessoal aí, se alguém se interessar, sim, em alguma informação, nome certinho, endereço, contato? Vou deixar as nossas redes sociais, que é Sorocaba Futebol de Amputados, né, no Instagram e no Facebook. E porque telefone hoje em dia é muito não, pessoal, E no essa questão da transmissão é muito importante, porque a gente consegue levar a modalidade para todo o mundo, né, que está acompanhando nas redes sociais, mas principalmente a divulgação. Na primeira rodada do Campeonato Paulista, lá em Guarulhos, tivemos a transmissão. Você falou a questão da filmadora, o coitado do rapaz que estava fazendo filmagem, ele filmava, ele colocou de um lado da quadra, ele ficava dentro da quadra filmando. Foi uma luta que ele teve, até agradecer ele por mostrar. E é uma coisa que a gente vai lutando também de conseguir mostrar, porque no jogo de Mogi, que a gente fez a segunda rodada, muitas pessoas queriam acompanhar e não teve uma oportunidade porque não houve uma transmissão. Então, as pessoas às vezes não vão para o jogo, as pessoas que trabalham, têm dificuldade, mas conseguem acompanhar de casa. Então, e é uma forma também de você conseguir, na seleção brasileira que teve a eliminatória no mês passado, em março, a gente conseguiu
pegar o link e fazer a transmissão, até fui comentarista do pessoal lá do Paraná, a gente conseguiu ter quase 400 pessoas ao vivo, numa terça-feira, 5 horas da tarde. A gente tinha retorno muito grande. Então, aquilo mostrou, até discutindo com o Renan, que é um integrante de vocês aqui, o quanto a gente atinge com o futebol de amputados. Então, é uma coisa bacana. Até brinquei com o cara, falei, poxa, 400 pessoas ao vivo, numa terça-feira, às 5 horas da tarde, dia normal de trabalho. Então, isso mostra o quanto o futebol é forte e quanto vem crescendo. Então, se a gente conseguir ter, se vocês conseguirem, a gente conseguir fazer essa transmissão lá, vai ser muito interessante e é um bom retorno também para a rádio também. Tá certo. Então o contato é no Instagram, né? Isso, é ASFA, Sorocaba Futebol de Amputados. Beleza. Estamos agradecendo então a presença do Paulo Vasconcelos, que também agora é integrante da nossa equipe, né? Vai participar com a gente aí. Quem sabe a gente consegue fazer bastante jogo aí dos amputados, né? Participar dos nossos programas também e também outros jogos aí do futebol normal, né? Vamos dizer assim, se é que se pode chamar o outro de normal, né? A gente chama de andante. Eu falava normal também, aí eu falei, não, andante. Normal todo mundo é. É por isso que eu falei normal e já cutuquei andante, você. Tem o futebol de amputado e o futebol de andante. Então, estou mandando um abraço para você que acompanhou a nossa transmissão aqui, o nosso programa dessa noite, o RCL Esporte, que toda terça-feira, às 19 horas. Mandando um abraço lá para o Wagner Casarota, lá de Piracicaba, que está acompanhando a gente. Também para o Zé Roberto Furlan, de Piraju. Um abração para você, viu, Furlan? Um abração. E para o Wagner também, de Piracicaba. Agradecendo a você que acompanhou a nossa live aí. Passando aqui para o Fábio, dar um alô final aqui para os nossos ouvintes. Bom, gostaria de agradecer a presença do Paulo aqui. Com certeza a gente vai fazer um esforço para estar lá acompanhando. Se Deus quiser, também vou lá acompanhar uns treinos de vocês lá, porque é um assunto que a gente ama, que é o esporte. Tá? E quando ela vem com inclusão, é melhor ainda. Deixa eu já mandar o meu último abraço aqui também para Elisa Proença, que está acompanhando a gente lá em Salto de Pirapora. Gostaria de agradecer a todos os que participaram aqui com a gente, tanto na live como no Facebook, no Instagram, no WhatsApp. E gostaria de agradecer a você que acompanhou a gente. Próximo programa, na próxima terça-feira, com certeza aí com mais surpresas. Deixa eu já agradecer também o carinho da audiência de vocês. Forte abraço e até a próxima oportunidade. E aí, Fernando? Então, agradecer a audiência de todo mundo, o carinho, as mensagens aí do pessoal da live. Agradecer a participação aqui também, sempre um prazer estar aqui presente. Agradecer a presença do Paulo, foi meu primeiro contato com o Paulo hoje, e é um cara muito bacana, e é mais um aí para integrar a nossa equipe com qualidade. Então é isso, desejar uma boa noite a todos aí, e um grande abraço. Beleza, Fernando. E aí, Paulo, mais alguma coisinha aí para encerrar, Paulo? Só agradecer. Sua mulher está falando, não pergunta. Chegando em casa, ela já vai me encher o saco. Mas agradecer a todos pela audiência, agradecer vocês pela oportunidade, pela confiança, mandar um abraço para a minha comissão técnica lá de São Bento, o professor Francisco, o professor Marola, o Henrique, nosso fisioterapeuta, o Vinícius Neves, aí, nosso preparador físico, não, amanhã eles me cobram, ficam me enchendo o saco, foi lá e não falou nada da gente, não sei o quê. Então agradecer a todos, mandar um para o presidente da associação também, o presidente Dinho, que sempre acreditou no meu trabalho, ao Almir, pela parceria ao São Bento, e convidar a todos, quem quiser conhecer o nosso trabalho, ver como que é o futebol de amputados, puder comparecer na R9 lá toda quarta, ou puder ir no dia 7. Na quarta-feira, lá. Que horário é? A partir das 8h30. 8h30 ou 20h30? 20h30, tá. Perdão. A partir da 20h30, ou no sábado de manhã, a partir das 10 da manhã, e vou morar ali no Nova Sorocaba, quiser conhecer o pessoal ali na KFC, que é bem perto do Coreto ali, o treino começa às 11 horas da noite, porque às vezes a gente também depende do horário da quadra que pode ser liberado pra gente, então o pessoal treina 11 horas da noite, ou quem mora ali próximo a Itavuvu, para ir ali na Arena Play, a partir das 3 horas da tarde.
E obrigado pela oportunidade. Certo, Paulo. Obrigado. Foi um prazer tê-lo aqui. Realmente, a gente conseguiu aqui trazer muita informação, né? Hoje, o programa de hoje foi especial. Nós estamos aí com quase uma hora e meia de programa. Obrigado a você que acompanhou a RCL Esporte. Estaremos de volta na próxima terça-feira, exatamente às 19 horas. E agora você fica aí com a programação sempre especial da Rádio Cidade Legal.